O mundo está caindo num buraco negro. O meu silêncio foi interrompido. Almas caindo no vazio eterno. O medo ronda lá fora. São os abutres se alimentando das almas. O som é estridente. Não tem diálogo. O entendimento são por sinais. Sinais dos infernos. De longe ouve-se os ais. O som rolando e a todos incitando. Não tem nada a falar e nem como escutar. E o mundo caindo na ribanceira. Isto é uma verdade e não brincadeira.